الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. Meus irmãos, nós vamos falar hoje acerca de aspecto que indica como é que o nosso din é diferente dos outros e que o nosso din está baseado na prática e não tem nada a ver com desejos. Noutros dins, noutras religiões, por exemplo, judeus têm aquela coisa de que, pronto, nós podemos fazer tudo o que quisermos, não vamos ser castigados porque nós somos o povo escolhido de Allah e nós somos os queridos de Allah. Por isso o Corão fala muito acerca deles, quando eles diziam Laysa alayna fil ummiyina sabilun, não há nenhum pecado para nós em a gente usurpar os direitos dos ummiyins. No ummiyin, eu já expliquei a vocês muitas vezes, ummiyin era o termo conhecido para os árabes. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, nos ummiyins. O próprio Nabi é Ar-Rasul al-Nabi al-Ummi. Então aquele povo todo era ummiyin. Todos eram analfabetos, iletrados. E os judeus eram únicos que conheciam ler, escrever e a religião, tinham uma religião. E eles achavam-se que, por causa dessa proximidade que eles têm com Allah, porque eles tinham sido escolhidos por Allah, então eles têm cheque branco. Eles podem fazer e desfazer, é o que até agora eles fazem. Até agora eles pensam que são impunes por Allah. Eles podem matar. Anteontem, alguém estava a falar, parece que era aquela Hillary Clinton, ou alguém estava a dizer, que não há problema, se for necessário, matar mais 200 mil palestinos, não há problema nenhum. Já viu? Quer dizer, para eles, crime não é crime, só é crime se é entre eles. Juro, segundo a Bíblia, és que não emprestarás dinheiro cobrando juro ao teu irmão, mas aos outros sim. Quem não é judeu, você pode cobrar. Eles tinham esse tipo de pensamentos e encaixavam. وَقَالَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ وَأَحِبَّاءُهُ, nós somos os filhos de Deus e queridos dele. Portanto, isto era como se fosse um certificado, um diploma, uma licença, que olha, já que nós somos queridos, a gente pode fazer e desfazer, não há problema nenhum, perante Allah a gente está, tem garantia. Jannatina wa qalu lan yadkhul al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Só. E até diziam, suponha que a gente tenha que entrar no Jannat. Mas também há de ser só para lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. Só poucos dias, não é para a gente ficar lá. Eles tinham isso. De facto, eles eram um povo escolhido porque Allah mandou todos os profetas no Bani Israel, e próprio Allah, quando fala no Corão acerca dele, diz: Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala al-alamin. E eu dei a vocês supremacia, superioridade acima de todos os mundos. Mas isto era naqueles tempos, quando eles não cumpriram, começaram a deturpar. Aqui há uma coisa muito interessante que é bom a gente sempre entender, que o muçulmano também está a cair nesse erro. Judeus foram amaldiçoados depois. Eles tinham sido escolhidos, eram a melhor criatura. Mas veja, quando caíram, também foram considerados piores, ao ponto de Allah dizer, kunu qiradatan khasin, transformai-vos em macacos.
e porcos. Qiradat al-Khasim, macacos desprezíveis. Isto é assim. Eles, neste processo todo, nunca tinham abandonado a religião deles, assim como hoje. Hoje também nunca abandonaram a religião, nunca. O problema deles foi sempre deturpavam a religião. Procuravam aquilo que lhes convinha. Isto é assim mesmo. Então, o Corão não fala disso. O Corão fala que eles eram os tais que, quando tinham conflitos com os umiyins, eles diziam que nós estamos à espera do último profeta. Quando vier o último profeta, nós vamos nos juntar a eles e vamos combater vocês. Imagina, esperar com tanta ansiedade do último profeta. Mas quando chega o último profeta, o tal que eles esperavam sempre, eles rejeitaram. Por que rejeitaram? Rejeitaram por quê? Não porque ficaram cáfres, eles agarraram aquilo, mas rejeitaram porque o último profeta trazia coisas que não convinham às paixões deles, os desejos deles. Eles nunca abandonaram a religião, mas o problema estava aqui, que na religião vamos levar aquilo que nos convém, aquilo que não nos convém a gente não segue. Hoje, mesma coisa, muçulmano está a seguir o mesmo passo. Nenhum muçulmano você deve encontrar dizer que não, eu não sigo religião, eu não acredito na religião islâmica. Todos acreditam, mas acreditam na medida em que sejam satisfeitos as suas paixões, seus desejos. Aí eles acreditam. Se for contra a paixão deles, eles rejeitam. Nós rejeitamos. Se alguma coisa for contra o nosso desejo, a gente não. É no comércio, é no nosso dia a dia, tudo o que não nos convém, a gente está a tentar manobrar, como os judeus faziam, manobrar. Mas foi isto que provocou a ira de Allah. Depois vieram os cristãos. Cristãos também a mesma coisa. Vieram com aquela história de que pronto, nós somos filhos de Deus, Jesus Cristo veio para o mundo, sacrificou a sua vida para pagar os nossos pecados, portanto, nós agora também já estamos livres. Você pode fazer tudo o que quiser fazer, mas já está pago. Jesus Cristo já pagou. Ou seja, quer dizer, salvação vem ao acreditar na crucificação de Jesus Cristo. Mas veja o Corão. O Corão, quando fala para nós, está muito claro. O Corão diz uma coisa, diz: Laysa bi amaniyikum wa la amani ahl al-kitab. A salvação não depende dos vossos desejos, nem dos desejos de ahl al-kitab. Logo diz: Man ya'mal su'an yujza bihi. Quer dizer, Allah é tão justo, declara algo para todos. Diz: nem vocês, muçulmanos, nem cristãos, nem judeus, perante Allah não conta nada isso. Não há nenhuma relação que Allah tem com alguém. A regra geral é esta: Man ya'mal su'an yujza bihi. Quem praticar o mal, ele vai pagar. Seja cristão, seja muçulmano, não há esta coisa de procurar aquela boleia. E que não, nós somos filhos queridos de Allah, a gente pode fazer aquilo que quer, não há problema. Não, cristão, nosso pecado já foi pago. E Allah diz: não, não é isso. Salvação vem, man ya'mal su'an yujza bihi. Isto é muito importante. Sabe, há um senhor, um ocidental, ele quando fala acerca do Corão, ele diz que a coisa maravilhosa que vi no Corão é de que um terço do Corão, ele diz assim, um terço do Corão está concentrado nos temas relacionados ao Akhirah. Ele diz assim. Bem, o Corão tem muita coisa, né? Vocês sabem, o Corão tem muita coisa. Tem muitos ayats do Corão, da Akhirah. De facto, este é um tema muito importante, porque afinal todos nós
sentimos que há a necessidade lógica da vinda do outro mundo. Mas este mundo é um mundo imperfeito. E Allah, de certeza, que há de trazer um local perfeito para nós. Porque este mundo, tudo que tem neste mundo, tudo que existe neste mundo, está perfeito, tudo. Você vê, pega lá nas frutas. Você não pode imaginar alguém apresentar a ti uma forma, aroma, cor de qualquer fruta melhor do que aquilo que Allah fez. Pode ser o maior arquiteto do mundo. Ele não pode dizer que a manga que Allah fez neste formato, eu posso apresentar coisa melhor. Nunca. Aquilo que Allah fez é 100%, até mosca. Mosca que Allah fez. Não há de aparecer ninguém a dizer que, olha, eu sou arquiteto, eu posso apresentar o formato da mosca melhor que esta mosca. Não é possível. Um tigre, um macaco, tudo aquilo que Allah fez, fez na forma perfeita. Khalaqa ahsana kulla shay'in khalaqahu. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Tudo que ele fez, fez na perfeição. Hoje você vê, por isso é que você vai na loja hoje, quer ver flores. Você vê as rosas, vê jasmine, vê cravos, todo tipo de flores. Ninguém pode apresentar uma imagem de flor melhor do que aquilo que Allah fez. Pelo contrário, esses todos arquitetos imitam aquilo que Allah fez. Há flores de plástico hoje, não há? Flor de plástico. Essa flor de plástico imita aquilo que Allah fez. Você quando vai daqui até de carro, vai até Belém, não sei o quê, você vê na rua aquela gente a vender bananas de madeira. Não viu? Caju, manga, desenhado, malangatana, não fez? Mas tudo faz a imitação da obra de Deus. Ele não pode dizer que não. Epá, eu vou apresentar a vocês banana mais bonita que Allah fez. Alguma vez até hoje fez? Nunca ninguém fez. Está a perceber? Portanto, isso indica a perfeição na criação. Tudo está perfeito. Nosso corpo está todo perfeito, a criação do corpo. Só que a nossa vida não está perfeita. A nossa vida não está perfeita. O corpo está perfeito. Você vê o funcionamento do corpo, os rins, fígado, estômago, os olhos, nariz, até a colocação no seu local próprio. Tudo isto, uma perfeição total. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Só que a nossa vida não está perfeita. Porque perante esta perfeição toda de Allah, a gente sempre... Ora, porque estamos doentes, porque temos o receio que um dia vamos deixar o mundo. Só o facto da gente pensar isso, epa, isto tudo está muito bonito. Céu está bonito, terra está bonita, rio está bonito, o mar está bonito, frutas estão bonitas, relo, tudo está bonito. Mas logo você imagina que, epa, apesar de tudo isso, um dia eu vou ter que deixar isto, não é isso? Só ao imaginar isso, desanima tudo, toda a força perde. Mas tudo está perfeito, todas as coisas à nossa volta estão perfeitas, menos a nossa vida. Até nós também estamos perfeitos, só nós é que não está, a nossa vida não está perfeita. É preocupações todos os dias, é choro, é doença, é tanta coisa que nos aflige. Então, só este aspecto da nossa vida não estar perfeita indica que Allah vai, de certeza, para completar o ciclo de perfeição, vai criar um mundo perfeito para nós, em que não só o nosso corpo há de estar perfeito, a nossa vida também há de estar perfeita. Por isso é que Allah, quando fala de Jannat,
profeta sallallahu alaihi wasallam diz, Jannat, a perfeição do Jannat atinge ao ponto máximo, diz, mala ainun rat, lá há coisas tão maravilhosas que os olhos nunca viram. Olá, uzunun samiat, os ouvidos nunca ouviram, apesar de que você no Corão está a ler, você lê a Surah Ar-Rahman. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيَّ أَلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ذَوَاتَ أَفْنَانِ. Veja a descrição. فِيهِمَا مِنْ كُلِّ فَاكِهَةٍ فِيهِمَا عَيْنَانِ تَجْرِيَانِ فِيهِمَا مِنْ كُلِّ فَاكِهَةٍ زَوْجَانِ فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنْسٌ قَبْلَ مَا جَاءَ كأنهن الياقوت والمرجان. Você vê a descrição, mas ao mesmo tempo Hadis diz wala khatara ala wala uzunun samiat. Mas a gente está a ouvir aqui, não está a ouvir. Allah quando fala no Quran, yatufu alayhim wildan mukhalladun bi akwab wa bariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifuna وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. Tudo isto Allah está a dar a descrição de Jannat no Quran, mas ainda o profeta sallallahu alaihi wasallam diz فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت. Mas a gente não está a ouvir isto, não está a ouvir. Quer dizer que isto é uma ideia que está a dar, uma ideia, a realidade você nem imagina. A realidade você não imagina, porque ao ponto de quando o profeta sallallahu alaihi wasallam diz nem imaginação passou no coração de alguém. Fala ta'alam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Veja esta ayah. Fala ta'alam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Nenhuma alma sabe o que Allah escondeu para eles, reservou para eles, min kurrati a'yun, da frescura dos olhos. Não é, mas tinha que se dizer alguma coisa. Isso é como se fosse aquele exemplo que eu sempre costumo dizer, que às vezes você pode pensar, mas por que Allah criou cobra? Por que Allah criou escorpião? Qual é o benefício de a gente ter escorpião? Escorpião só pica, só faz mal. Cobra pica, mata. Toda pessoa quando vê, foge. Mas muitas vezes era para dar uma ideia. Uma ideia. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que no cabra a ter cobras. Se Allah não tivesse criado algumas cobras aqui no mundo, você podia ter cobras. Mas é o que cobra? Cobra é o quê? Não é isso? Você nunca viu cobra. Então Allah criou algumas cobras para servir de mostruário. Que olha, isto é cobra. E se esta cobra aqui, esta cobra terrestre, assusta tanto, que tal aquela cobra? Então, Allah aqui no mundo criou mostruários de algumas coisas. Algumas coisas deu-nos ideias. Que olha, no Jannat vai ter fruta, no Jannat vai ter hur, no Jannat vai ter isto, no Jannat vai ter aquilo. Só para você ter uma ideia. Mas a realidade é esta. Mala aynun ra'at, wala uzunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Então eu estava a dizer que o facto deste mundo não haver perfeição neste mundo, na nossa vida, e Allah tem que completar o ciclo de perfeição. Então para tal, Allah vai criar um mundo perfeito. Por isso é que diz que quando a gente, aqui a nossa preocupação é a morte, é a doença, diz que no dia de Yawm al-Qiyamah, quando todos já tiverem entrado no Jannat, Allah vai trazer a morte como na forma de um carneiro. E entre Jannat e Jahannam vão degolar aqui. Isso é que está aqui a morte. Degolou a morte, acabou, agora, a partir de agora, já não há morte nenhuma. Todos vocês são eternos. Porque afinal morte é algo criado. Allah próprio diz, خلق الموت والحياة. Allah criou a morte. Então morte é uma criatura. Assim como a vida é a criatura. خلق الموت والحياة. Então, se
A nossa vida é uma criatura. A morte também é uma criatura. Então lá no Yawm al-Qiyamah, nesse dia, para em frente de todos, em frente das pessoas de Jannat, em frente do homem de Jahannam, no meio vai-se trazer a morte, está no Hadith, na forma de um carneiro. E vai-se degolar aquilo, vai dizer que, olha, a partir de agora, morte já acabou. Vocês vão viver eternamente. Khalidina fiha, madamati samawatu wal ardu. Vocês vão viver lá enquanto existirem os céus e a terra, céus e a terra do outro mundo, não este céu e a terra. Porque este céu vai quebrar, ainda chama-se o cura, ainda samá um fatarat, tudo vai cair. Então eu estava a dizer que é necessário, logicamente, a existência do outro mundo, porque aqui neste mundo, onde a gente está a viver na imperfeição, logicamente a gente vê que não há justiça, não há justiça. Hoje você, eu outra vez, deu tempo para assistir uma coisa aqui num tribunal. Alguém me chama, ah, você tem que vir para viver. É pá, você quando chega lá, aqui no tribunal da Matola ali, é pá, estavam sentados. Então, o juiz, quando estava para vir, veio um bai. É pá, levanta. Aqueles gajos, não é bai, quer dizer, aqueles funcionários. Todos têm que levantar. Eu estive fora, disse, não, eu não levanto. Fiquei útil. Se estiver dentro é outra coisa, mas eu fora não levanto. Mas, é pá, o juiz que a gente sabe, juízes corruptos, mas você vê como é que impõe-se as pessoas, é pá, todos têm que levantar para o juiz. Os julgamentos também, julgamentos corruptos. Vamos lá, este mundo é um palco, é espetáculo. É neste mundo que a gente todos os dias está a assistir, entra um, você já viu palco? Já viram palco vocês? Onde fazem espetáculos? Entra um, sai outro, um dá golpe para outro, outro cai, não é isso que fazem? Bem ampliado, podemos considerar este mundo todo como um palco, um espetáculo. E tudo está a acontecer neste espetáculo, é o que você está a ouvir. Está a ouvir, é pá, aquele povo atacou ali, aquele atacou aqui, este matou aquilo, este matou. Mas está a assistir, como assiste no espetáculo. Está a perceber? Um dia há de chegar, é preciso chegar também, em que a gente há de estar livre desses juízes corruptos e vai-se estabelecer um tribunal supremo em que o juiz há de ser o mais justo de todos. É necessário isso, porque aqui no mundo não há justiça, não há justiça aqui no mundo. Inocente está sendo maltratado, o criminoso está sendo promovido, aqui está acontecendo no mundo, e isto é tal imperfeição. Então Allah tem que criar um mundo perfeito, em que cada um vai receber aquilo que merece, aquilo que ele merece. O bom, manhã amal su'an, yujzabihi. Quem praticar o mal, ele vai ser pago. Isto só podia acontecer para, logicamente, a gente. Por isso é que, quando Allah fala de Qiyam, diz, Malik yawmiddin, do Senhor do dia do julgamento. Esse é que vai ser o julgamento real. E o juiz nesse dia vai ser quem? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Não é Allah o melhor dos juízes? Agora você já imaginou estar em frente desse juiz, onde você não pode corromper nenhum advogado, não pode mentir, não pode aldrabar, porque Allah vê tudo e viu tudo. Isso é que vai ser o pico da perfeição, e é daí é que a gente há de ver o objetivo para o qual este mundo foi feito. É quando a gente começar a ver o resultado das coisas. Laysa bi amanikum wa la amani ahli al-kitab man ya'mal su'an yujza bihi. Quem praticar o mal vai responder. Seja ele muçulmano, seja cristão, seja hindu, seja quem for. Esse é que é justiça, que não tem nada a ver com cunha, não tem nada a ver com favoritismo.
Não tem nada a ver com a familiaridade, o que acontece aqui no dunya. Por isso Allah diz, não é o vosso desejo. Lá isso é bem maníaco, ou lá a maníaca. Aqui perante nós é, man yamal suan, yujza bihi. Só. Então nós temos esta vida para algum tempo. Esta vida para algum tempo é bom cada um de nós aproveitar o máximo possível. Enquanto outros vivem nas ilusões, nas fantasias, que não, a gente não precisa, porque a gente acreditou que Jesus Cristo pagou por nós. A gente já falou muitas vezes acerca disso. Não tem lógica, não tem cabimento. Você que faz, outro é que paga, isso não tem. E o outro, quando diz nós somos queridos de Allah, isso também não tem cabimento. Não há relacionamento sanguíneo de Allah com ninguém. Ali é man yamal suan yujza bihi, quem pratica. Então, nós neste mundo estamos aqui, a gente na base da fraqueza humana. Quando Adam a.s. foi criado, Allah disse para o Shaitan fazer sijda. Shaitan recusou-se. Então Allah anunciou que você é maldito. Inna karajim wa inna alayka la'nati ila yawm ad-din. Meu lanat contra você até o dia do julgamento. Então ele logo disse, ya Allah, eu tenho alguns pedidos. Rabbi fa'anzirni ila yawm yub'ath. Então dá-me tempo até o qiyam. E depois ainda diz, ara'aita hadha alladhi karramta alayya. Você já viu este, a quem você honrou acima de mim? La in akhartani ila yawm al-qiyamah. Se você me dar tempo até yawm al-qiyamah, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalilan. Eu vou desviar todos filhos dele, illa qalilan, certo povo. Walau dhillannahum, walau manniyannahum, ولا امرنهم فلا يبتكن اذان الانعام ولا امرنهم فلا يغيرن خلق الله. Tudo Shaitan anunciou todo o plano dele. Eu vou fazer isto, eu vou fazer isto, eu vou fazer isto, eu vou fazer isto. Tudo. Até que Allah teve que responder. Teve que ficar calado. Inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Meus servos, você não vai ter poder sobre eles. Então, aqui depois, Shaitan, somos adversários, mas há uma desvantagem para nós em relação a ele, porque você, se não consegue ver o inimigo, como você vai combater ele? Se não consegue ver o inimigo, não consegue combater ele. Mas nós estávamos a estudar em Meca, a Medina, então, no último ano, havia um grupo de gente que tomou Makkah, Kaaba, Masjid al-Haram, ocupou, fechou as portas todas. 17 dias não houve salat, 17 dias, nem salat, nem azan, nada. Os gajos tinham tomado de conta tudo, subiram nos minaretes todos e apagaram as luzes todas. À volta estavam aquelas tropas sauditas fora. Não conseguiam entrar porque as portas estavam fechadas. Veja lá, os gajos tinham vazado porque eles lá em cima dos minaretes, escuro, eles conseguiam alvejar a tropa do governo. A tropa do governo não podia porque não conseguiam ver onde é que eles estavam. Portanto, o não ver o inimigo é uma grande desvantagem para nós. Então, quando apresentou-se isto, e depois o poder que Allah deu ao Shaitan, wastafziz man istata'ta minhu. Imagina Allah que diz wastafziz man istata'ta minhu bisawtika wa ajlib alayhim bikhaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa aidhum. Tudo aquilo foi um grande debate. E Shaitan, estando na situação de vantagem, depois de ter todos os poderes, ainda ter essa vantagem de ser invisível, como a gente podia fazer? Primeiro, você não tem poderes.
Pois você não consegue ver a ele. Tudo estava a favor dele contra nós. Então, o ser humano pediu a Allah. Disse: Allah, você deu todos esses poderes a ele. Esses poderes, todos, lista de poderes, está no Corão. E ainda mais, o de ele ver a nós, a gente não conseguir ver a ele. E a nós como vamos resistir? Como vamos fazer? Então, Allah disse, pronto, já que ele tem esse poder todo, nós vamos dar uma coisa a vocês. Nós vamos dar uma coisa a vocês que vai desfazer todo o esforço dele. Todo este armamento que ele tem, todo o poder que ele tem. Um momento, se você quiser, pode acabar com tudo isso. O que é que Allah deu a nós? Allah deu a nós o dom de Tauba. Só esta coisa de Tauba arruma tudo. Toda a estratégia de Shaitan, toda. De um momento para o outro. Shaitan pode trabalhar toda a vida contigo. Um dia você fica com remorsos, um dia só. Tauba, literalmente até, traduz-se em árabe, quer dizer, remorso. Você ficar, tipo, no fundo do teu coração, começar a sentir que, epa, isto que eu fiz não é bom, e começar a fazer promessas que já não vou fazer. Aquilo que a gente é português pode dizer, remorso. E Allah diz no Corão, né? Que nós abrimos as portas de Tauba para todos vocês. E enquanto não entrar no Sakarat, nós vamos aceitar o vosso Tauba. Porque nós não acreditamos que Jesus pagou nossos pecados. Nós não acreditamos que nós temos relacionamento especial. Muitos muçulmanos hoje têm esse, o tal erro que os judeus fizeram. Muitos entre nós também temos, que é pá, nós somos muçulmanos. Pronto, temos Jannat garantido. Aqueles são kafirs, aqueles estão condenados, embora você também esteja a fazer a mesma coisa que outros fazem, mas só porque você acha que eu sou muçulmano, então muçulmano já tem garantia que ele vai para Jannah. Aqueles são kafirs, kafirs vão para... Você pode estar a fazer a mesma coisa como eles. Eles fazem shirk, você também faz shirk. Eles invocam Abdul Qadir Jilani no Masjid. Eles dizem que os profetas têm Ilmul Ghaib. Eles dizem que os profetas estão de todo lado. Não há problema. E você também começa a dizer isso, que o Nabi tem isso. Abdul Qadir Jilani tem, faz isso, aquilo. Outros atribuem mesmo a coisa para Jesus. O cristão diz que Jesus tem esse poder todo. Você faz a mesma coisa que o cristão faz. Mas você ainda fica satisfeito que não, nós somos muçulmanos, nós vamos para Jannat. Eles são mushriks, vão para Jahannam. É o que acontece com o nosso irmão, muitos jahres também. Tudo o que outros fazem, a gente também faz, tudo. Mas mesmo assim a gente julga que não, eu já tenho licença, já tenho garantia. Aquilo que o judeu dizia, lanta massana naru illa ayyama ma'dudati. وَغَرَّهُمْ فِي دِينِهِمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. E o que eles andam a inventar, enganou-lhes. Nós, a mesma coisa. A gente faz tudo o que outros fazem, mas ao mesmo tempo, aquela licença de Jannat continua na nossa mão. Este é que é o grande problema. Mas, Allah bem diz no Corão, quando diz, لَيْسَ بِأَمَانِيكُمْ وَلَا أَمَانِيَهْ مَنْ يَعْمَلْ سُوًا يُجْزَ بِهِ. Aqui não serve nada, vossos desejos não funcionam aqui à minha frente. Manhã amal sua, quer praticar o mal vai pagar, acabou. É regra dourada, é só isso. Então, nós na base da fraqueza humana, com a vantagem que Shaitan tem em relação a nós, a gente podia perder. Se Allah não nos desse alguma coisa de especial, então Allah favoreceu a nós e deu-nos esta oportunidade. Que olha, vocês não vão ter salvação, porque ninguém outro vai pagar para vocês, nem vocês podem pensar que vocês são filhos de Deus, são favorecidos, não. A única coisa que a salvação vai trazer, você na base da fraqueza humana, se fez alguma coisa, pede tauba. Só, acabou. Por isso Allah diz no Corão, إِنَّمَا التَّوْبَةُ عَلَى اللَّهِ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ سُوءًا بِجَهَالَةٍ.
que Allah, a aceitação de Tauba junto a Allah é para aqueles, lilladina ya'maluna, para aqueles que praticam o mal, bijahalati, sem conhecimento. Thumma yatubuna min qarib, e logo rapidamente, min qarib, quer dizer, rapidamente eles pedem Tauba. Faulaika yatubullah alayhim. A esses, Allah vai aceitar a Tauba dele. Mas não há tauba para aqueles que ficam a praticar maldades toda a vida. Até que quando a morte chega a algum deles, fala, ele diz, inni tubtul ana, eu agora vou pedir tauba. Para esse não há tauba. وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَارٌ, e nem para aqueles que morrem enquanto são kafirs. Isto está, sabe, estes pontos são muito importantes, não é? E o tauba, vocês já ouviram os hadiths e tudo, as condições, e Allah quando fala de tauba no Corão, assim como eu estava a dizer que aquele senhor diz que fala, o Corão fala um terço da Akhirat, e tauba é um assunto relacionado à Akhirat. Allah quando diz, tubu ilallahi taubatan nasuhan, arrependei-vos perante Allah um arrependimento sincero. Nasuha, nasuha em árabe, diz nasaha al-asal. Nasaha al-asal quer dizer que o mel purificou, está puro. Nasuha quer dizer puro, um tauba puro. E a gente no Corão não vai dizer puro, a gente vai dizer sincero ou verdadeiro. Tauba sincero e verdadeiro é, em primeiro lugar, a pessoa ter no seu íntimo aquilo que outra parte do Corão Allah diz: وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, esses que quando praticam alguma imoralidade ou são injustos contra si próprios, ذَكَرُوا اللَّهَ, logo lembram-se de Allah, ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ, e depois pedem logo perdão para os seus pecados. Allah diz no Corão, pergunta, diz, وَمَنْ يَغْفِرُ الظُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ. Veja lá esta ayat, وَمَنْ يَغْفِرُ الظُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ. Quem é que pode perdoar pecados fora de Allah? Quem? É isso que você deve ter no teu íntimo. Você diz, وَمَنْ يَغْفِرُ الظُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ. Quem é que perdoa o pecado? Quem? Não é padre na igreja que você vai ali confessar, perdoa lá meu pecado, você paga. Não, isso não funciona no Islã. Por isso, Islã tem aquilo que eu logo no início disse, tem princípios bem claros, né? Nós somos diferentes de outros nestas bases, coisas bem claras. Quem é que perdoa pecados fora de Allah? Quem é? Há alguém? Não há ninguém. Isto é que distingue a nós de outras religiões, sabe? Allah, há muita coisa que às vezes a gente diz, não é? Que aparentemente parecem umas simples afirmações do Corão, mas são afirmações acompanhadas de prova. Mas aparentemente são só ayat, são afirmações. Mas você, quando lê aquilo, está a afirmação acompanhada de prova. Isto é, o homem é referido a Zunub, é uma afirmação, é uma interrogação. Mas ao mesmo tempo está alinhada, acompanhada com prova. É como aquilo que Allah diz, né? Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Diz isso. Que Allah é quem criou os céus e a terra, e sete céus e as terras, o igual número de terras. Parece afirmação só, aparentemente, mas isto está acompanhado dentro com prova. Porque Allah quando diz no Corão, inna Allah yumsiku as-samawati wal-ardha an tazula. Veja a expressão, wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'd. Se isto movesse, Allah de primeiro diz, Allah é quem assegura os céus e a terra para não se moverem. Mas diz, pergunta depois, diz, e se movesse do seu lugar? Wala in zalata, os dois, in amsaka huma min ahadin min ba'd, quem é que depois dele podia assegurar? Quem?
É como esta ideia, o homem é que fez o zunuba, quem é que perdoa o pecado fora de Allah? Isto são afirmações, mas comprova, porque até hoje ninguém apareceu no mundo para dizer que nós é que estamos a assegurar a terra. Ninguém apareceu hoje, por mais rebeldes que sejam, grandes kafirs, grandes tiranos, ninguém apareceu a dizer que nós é que criamos a terra, o céu, nós é que asseguramos os céus e a terra, nós é que mandamos chuva. Ninguém apareceu. E se ninguém apareceu, o único quem fala é Allah. Então, isto é uma afirmação alinhada com prova. Então, é para dizer que Tauba é a grande arma que nós temos. Grande arma que nós temos é Tauba. E em comparação com outras religiões, de facto, nosso din pôs tudo claro, limpo, né? Facilitou e tudo está nas nossas mãos. E vocês já conhecem depois os pormenores de Tauba, que a Tauba, assuntos relacionados a pessoas. Tauba com Allah é fácil. Tauba com Allah é muito fácil. Você não vê só, você pediu. Tauba com pessoas é muito difícil, porque há impedimentos. Orgulho é um dos impedimentos. Tu comeste dinheiro de alguém, mas tu não has pedido perdão a ele. Por quê? Porque tem orgulho. Grandeza. Você pensa que é outra coisa. Tauba com delitos, pecados, erros relacionados à pessoa é mais difícil do que tauba com Allah. E depois, com Allah, você faz na escuridão, acorda no tahajjud, chora. Ninguém sabe. É entre você e Allah. Só que quando é com pessoa, aí você sente-se humilhado. Você, epa, ir pedir tauba àquela pessoa, ir pedir perdão àquela ali, isso é muito difícil. Mas essa é a condição. Condição, porque Allah é justo. Também não tinha cabimento eu fazer mal a ti e depois na escuridão da noite ir ter com Allah, pedir perdão, e Allah dizer, já perdoei. Assim como eles dizem que você faz mal, mas já Jesus Cristo pagou. Isso não é justo, não tem justiça. Você fez mal a alguém, você tem que se humilhar perante ele, ir pedir perdão, pedir tauba. Essa condição, caso contrário, é que ela disse de Muflis, que no dia de Yom Al-Qiyama, Allah vai levar as tuas coisas, vai entregar, pagar aquele, e no fim, você que fez tanto ibad, vai parar no Jahannam. Sallallahu alaihi wa sallam.